Nunca fui de ser enganador. Fui enganado, amor pecador. Crucificado, mas com Salvador. Acreditei no amor plantador. Eu lutava, mostrava o meu tempo com a força de ser gladiador. Puto infeliz que não foi sonhador. Fui a school sem cultivador. Nunca fui de participar aos olhos, coração, navegador. What the fuck, eu não tô pra favores. Quero saber e aumentar valores. Com uma baby que vai ter pavores. Eu matei os terrores da noite numa casa assombrada. Hoje sou admirado, quando passo sou observado. Canalizo essa merda nevado. Eu não tô aqui pra ser parado. Nessa arte já tô motivado, acelerado. Esses putos me chamam afobado. Vim de baixo, baixo perturbado. Onde eu tenho passado, entrando falhas do tempo passado. Nada me atinge, eu não sou militar. Tô em cima tipo avatar. MCs eu tô a limitar. Refúgio mental, tô a meditar. Barras de sagas eu tô a vomitar. Teu coração só fica a palpitar. Falhas de merda e não tens o pensar. Não tens a ver que tô a te carregar. No mapa tô a apagar. Pouco a pouco já estás a brandar. Tô a gaguejar. As pensas que tô a madregar. Porque num hit tô a descompassar. Mudo de flow quando tô pra cantar. Deslizo, não sou a manejar. Queres que eu pare, se só tá a animar. Macaco velho no ramo a trepar. Crê Crido assassino no beat a matar. Halloween, bandido velho, ninguém pra te ouvir. Bullshit, pista de raiva mudou que shit. Não tô aqui pra mim. Não tô aqui pra me gabar. Senhoras e senhores, muito boa tarde. Sejam bem-vindos a mais uma edição do programa do seu Ministro da Cultura, que é transmitido aqui no seu canal de primeira, onde os fitilhas não passam geração 21 TV, apresentado por Delmax Greca. É o Pedro é quem está a capturar as imagens e a Olha Limitada está a dar o suporte ao nosso programa, assim como a geração 21 está a transmitir com muito gosto. Delmax Greca está a monitorar o programa. Então, entramos com essa música desse jovem compositor, rapper, oriundo de Cabo Delgado, Pemba, se não estou errado. Esse jovem que veio mostrar que não, Pemba não é só Kizomba. Pemba não é só os Carlos de Lina, os Jay-Z, os grandes riquistos, os Idris Zaydis, os Chester Rimbos. Os que mais? Aqueles meus amigos de lá. Estou a esquecer. Os Mendes. Que Pemba. Não é só os Guanauaces. Mateus. E em companhia. Que Pemba não é também um Fidelix. Um Little George. Que também existe. Jovens fazedores de rap. Jovens fazedores de música. De forma geral e de forma resumida. Entramos com essa música desse jovem. Um jovem que... estás a ver uma música que... A música tem uma altura comprida, mas o dono tem minha altura. A música, quer dizer, o conteúdo é carga. Mas quando trata-se de altura, essa é a nossa altura, né? Se calhar é porque os baixinhos pensam mais alto. E os altos pensam baixinho. Os baixinhos pensam alto e os altos pensam baixinho. Então, entramos com essa música desse jovem, chama-se. Estou a fazer muito suspense. É pena que é porque o jovem canta mesmo. Então, chama-se Florindo HZ. Esse jovem, semana passada. Não foi semana passada, primeiramente. Já se passam meses que ele entrou em contato, mandou-me sua primeira música, eu gostei. Geralmente, quando eu gosto de uma coisa, eu dou aquele suporte. E semana passada ele entrou novamente a dizer que gostaria de vir a Nampula
gostaria de vir vender um pouco do meu peixe. Eu disse, não, já que tens algo mesmo por mostrar, podes vir. Então, e marcamos hoje por isto. Seja bem-vindo ao nosso programa, meu caro. Cumprimento aos nossos fãs e fiéis telespectadores. Diga-nos como é que foi a viagem na Nampula, Pemba, na Nampula melhor. Como é que foi recebido? Yeah, como é que é a família aí? O que é que falou o Florindo? É só virares. Tal como o Max disse, Florindo Agazé. A viagem de Pemba para Nampula, para mim, foi positivo. Gostei da viagem. A viagem de Nampula para... A viagem de Pemba Nampula foi... Good. Sim, exatamente. Como dizia... Foi dignidade para mim, gostei. Como dizia o meu puto aí, wonderful. A viagem... A viagem... Correu good. Yeah, exatamente. Exato. Yeah. Agora, Florindo, é assim, como tu estava a dizer, em relação às suas músicas, eu gostaria de saber, quando é que começou a fazer música? Eu realmente comecei em 2015. 2015? Mas, sim, mas não foi do peito. Não okay. Foi do peito, porque era só brincadeira. Tá, é preciso que olhes para lá, né? Brincadeiras, conversa mesmo de três. Ela é espectador e deu mais. Ah, comecei em 2015, mas não levei isso a peito. Só foi começar a levar a peito isso a sério, acho que foi 2020 a 21. Começar a levar a sério. Desde fez esse estilo musical, desde fez rap. Exato. E por que que, já que 2015, como estás a dizer, é notório que de lá, de 2015 para cá, surgiram muitos quizombeiros. Causa... Não. Até não está. É, muitos artistas que foram desistindo do rap e foram fazendo kizomba. Exatamente. Por conta da influência, né? Do Jay-Z, dos Idris, dos Messias, deste momento e demais. Como é que não foi o caso do. Ou será que não foi o caso do. HZ? Não. É que a música tem a ver com o que os outros cantores fazem. Eles estão a seguir. Estão a seguir o mercado. Então eu estou a fazer por amor. Espera. Ah, estás a dizer que esses que mudaram de estilo. Exatamente. Saíram do Kizomba, Nyambaro, ou não sei, Munahias aí, mas foram fazendo Kizomba mesmo. Foi porque. Mercado. Mercado. Problema do mercado. Então eu estou a fazer por amor. Ah, fazer. Tem pessoas, que falam, tipo, bro, você não vai furar, você não vai sair daqui, bro. Esse que me reparo, o quê. Tem pessoas que mudam lá de estilo, faz lá Kizomba, vais ver. Que vai estar noutro patamar, mas não é isso, eu estou a fazer por amor, porque eu gosto. Você gosta, mas quem influenciou-te a fazer esse estilo de música? A vir aqui criticar o Estado, criticar o governo, a falar, por exemplo, suas músicas são mais de intervenção social. Qual é o seu ponto de qual é a sua fonte de inspiração melhor? A minha fonte de inspiração é o Azagaia, okay. Azagaia, Valete, Kid MC, Samuel Miras, okay. Outros mais. Outros mais, sim. Ok, mas qual é o teu propósito já com esse estilo musical? Onde é que pretende chegar? Isso depende, eu não sei, mas depende, vai depender o consoante com o tempo. Consoante com o tempo. O que pretendes? Onde pretendes chegar? Ei, Delvax está a me comer. Comer como? É para responder, é para explicar onde é que pretende chegar. Olha, disse, consoante é o tempo, que o tempo que vai me levar, não sei para onde é que eu vou. Quer dizer, você é um papagaio, não sabe onde é que vai. Exatamente, não sei para onde vou. És guiado pelo tempo. Pelo tempo. Não tens planos? Você está a mentir. Todas as pessoas têm planos. Agora, qual é o seu plano na música? É de expandir para outras pessoas que não me conheçam, possam vir me conhecer. Okay. Existe o Florindo, tal. Mas quem escreve suas músicas, meu caro? Ei. posso dizer que é a mente mesmo. Não, aí se fores a mentir, depois a dizer. Olha lá, queria ver essa camisola aqui, cuidado. Pela raça oculta, não vocês que não dão nada, que só vossa vida é só me explorar. Exato. Essa camisola que fui dado por meu amigo raça oculta, estão à venda no valor de 1.500 meticais. Então aproveitem, comprem, uma marca nice, é uma marca nacional, acima de tudo é uma marca nortenha.
Luta pela então, vida. Então, vocês que a vida vai me explorar, aprendam também a me valorizar como raça oculta fez. Voltando, estava assim, chama-se serviços comerciais. Estava a vender, assim, estava a fazer publicidade. Volta para o carro, estava a dizer. Também me escapuliu. Ah, te escapuliu. Ok, saindo dessa, dessa questão, a gente estava a falar mesmo onde pretende chegar. Agora, eu gostaria de saber. Tu me perguntou quem escreve minhas músicas. Sim, você parece que começou a dar voltas aqui. Disse, a minha mente. Ah, sinceramente falando, quem escreve as músicas do Florindo da Gaze é o mesmo Florindo da Gaze. Ok. Ninguém nunca recebeu ajuda. Ninguém já ajudou. Ninguém. Algum dia. Ninguém. Sim. Não tens nenhum. Chama-se Ghost Writer. Nada, não. Não tens nenhum Ghost Writer. Não tem. Ok. Você sabe o que é Ghost Writer, né? Ghost Writer. É um escritor fantasma, um gajo que nunca revela sua identidade. Exato. Quer dizer, escreve, mas nunca é citado. Então chamam-se de Ghost Writer. Gajos que writam. Malta, você já escreveu para gajos e nunca citaram. Nunca falaram de si. Por aí. Então, dificuldades com o cara. Você, como artista, o que tens passado? Quais são as maiores dificuldades no seu dia a dia? Dificuldade para mim é só na parte de publicidade. Publicidade? Sim. O que tem a ver? Com a minha economia, eu posso vir ter aquilo que eu quero ter. Ok. Exatamente. Então, nas publicidades para mim é muito difícil. É muito difícil? Exatamente. Com quem trabalhas? Eu trabalho com a parte da produção. Não, estamos a dizer no sentido geral, a sua equipe. Não, quem trabalho... produz suas músicas, okay. Quem dá suporte, quem produz na seus produção. Vídeos. Na produção é o Ciclac. Ciclac? É, ok. Ciclac. E vídeo tem, depende, né? Porque quando eu escrevo minhas músicas, sinceramente, tenho que pensar com quem eu tenho que gravar o vídeo. Ok, por exemplo, esse vídeo, Cabo Delgado, quem gravou? Foi o VM, Mjua, sim. VM é Mjua, né? Sim. Mjua é uma obrigada também. Eu estava esquecendo do Mjua. Mjua, a grande videomaker. É, exatamente. É, Cabo Delgado, por sinal, tem melhores videomakers. Eu estava a falar há dias com o meu amigo Jabari, estava a falar falei do VM, falei do DJ Branca. Branca, sim. É, parece que esses são produtores de Cabo Delgado que em algum momento vocês como artistas não estão a dar valor, não estão a valorizar aquilo que é o produto local. Por exemplo, DJ Branca, eu já assisti muitos vídeos. Ele é mais requisitado na cidade de Nampula em relação a vídeos locais, quer dizer, artistas locais. Se são artistas locais, são putos malta. Banawasi, quer dizer, eu nunca vi nenhum vídeo do AZ, por exemplo. O que está a acontecer? Porque o Banawasi acho que é uma parceria. É uma parceria, sim, ok. Então o Banawasi acabou abandonando ele. Assim também o Banawasi já sim, abandonou ele. Sim, é por isso que já não estava a gravar vídeos com o Branca. Ok, já não estava a gravar. Mas está acontecendo o quê? Porque muitos vídeos, muitos artistas não gravam com DJ Branca. Eu não sei. Estão a falar do Idris Saidi, estão a falar do Eze Kenera. São artistas... Na parte do Eze, com certeza ele tem razão. Porque ele já é conhecido, não pode vir gravar com os putos. Espera, você acha... Sim, qualidade de DJ Branca, essa qualidade de malta, tá Sierra Lisboa aí, mano. Não, você está a comparar Branca com o Sierra Boy. Tá a ver? Arrisco me a fazer isso, claramente. Então, o AZ não pode gravar com o Branca, porque gravar com o Branca vai ser off para mim. Porque para ti também é da opinião que se AZ gravasse, por exemplo, com DJ Branca, seria muito off. Não, a minha opinião... A minha opinião, sim. Não tá vendo? A minha opinião. Ah, a sua opinião. Sim, exatamente. Então, eles não podem gravar com miúdos, com gajos que estão a sobressair. Eu não sei, é o que está a acontecer, só pode vir ser isso aí. Mas eu tenho alguma coisa que vocês artistas devem entender que aquele Sierra Boy, para ser Sierra Boy, tem um artista grande que confiou nele. É isso que eu queria falar. Mesmo para ser Belmax. Tem artista grande que confiou a mim e disse, tá, nice, deixa lá, vou ceder uma entrevista a ele. Um professor lá é uma Dama Ija, um Ayrton Sakura, um Messias Maricoa, por exemplo. São pessoas que em algum momento deram mal, estou a falar sempre de Ayrton Sakura. É
é o primeiro artista que deu-me mão. No momento em que eu era puto. Ninguém me conhecia. Exatamente. Mas Aitor Sakura arriscou a sua carreira e se deu uma entrevista. Acredito que eu, se estivesse a viver em Pemba, não mais arriscaria em dar essa oportunidade. Porque nem se calhar um Florindo arriscaria em dar essa oportunidade. Por entender que é para Delma que ser puto, mano. Então é preciso vocês, artistas, começar a desmistificar isso, começar a tirar isso da vossa mente. Porque estão a gastar muito dinheiro com gajos que não vão vos ajudar em nada. É sério. Ok, ok, tá bom. Ezi é meu amigo. Conversamos. Ezi é meu amigo. Já chegou a te perguntar a ele por que não está a gravar com Branca? Nunca, nunca me veio isso em mente. Só que como você estava a falar de Branca, não Branca agora, me apareceu essa coisa, tipo, epa, sabe? É possível que as pessoas também tenham um momento de reflexão, né? Nós precisamos nos dar a mão. O que adianta você sair de Moçambique para ir gravar com um DJ Marcel que está fora de Moçambique só porque queres uma qualidade estrondosa? Depois, quando vais lá no YouTube, aí vê que os números são os mesmos. Então, esses artistas precisam mudar a forma de pensar. É preciso dar a mão para amanhã não serem abandonados. Já está acontecendo, por exemplo, com o Carlos de Lina. Carlos de Lina é um artista que bateu a nível internacional. Eu, quando puto, eu já assistia, ouvi o beat dele tocar. Eu já corria. Okay. Mas não quer dizer que hoje eu não posso abrir boca porque Carlos de Lina eu já lhe assisti, eu em puto. Não. É preciso entender que é para... Brothers, se vocês querem deixar um legado, é preciso que dê mão aos novatos. Okay, eu estou a dar mal a pessoas que estão a começar a blogar, estão a vir, mano, eu quero aprender a blogar. Não faça isso, faça aquilo, não faça isso. Cobre isso, isso não cobre. Cobre isso não cobre. Então, é dar alinhamento aos novatos para amanhã tu não sofreres. Quando estiveres lá na vanguarda, se calhar. Por aí, mas voltando. Quando você faz vídeo, já idealiza quem. Aliás, quando writes sua música, já idealizas quem irá fazer seu videoclipe. Essa é a razão, a música Cabo Delgado, quem seja. Eu vi ele. Sim. Ok. Participações, já tens quantas participações? Eu não sou de trabalhar com muitos. Por quê? Você também é um outro artista também que não, sente que. Não, não é além disso aí. Sabe por quê? Porque quando. Ou vou atrás do meu amigo, vamos fazer um featuring. Uhum. Eles vêm com pauladas, não levam isso a sério. Então eu prefiro fazer sozinho, porque okay. Eu sei que só fora. Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? Isso mesmo, temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Ija, Yasley, Big Z, LCN, Be Crazy, Marisa Bragança, Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica a par de nossos programas. Você é o Ministro da Cultura. Sim. Mas ok, você escreve? Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murati Nimiteko Sawe. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui. Na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online. Entendendo? Então, por isso que eu sempre gosto de gravar sozinho, porque eu me levo a sério. Ah, ok. Ah, então preferes gravar sozinho porque te levas mais a sério. Sim.
és mais sério sozinho. Exatamente. Já pensou em fazer música com algum artista nacional ou internacional? Já pensaste em fazer um featuring com um, se calhar, local? Já. Quem é esse artista? Estamos a falar de, da província? Da província, exato. E a província... Maputo tem o Flash em si, okay. Tem duas caras. Ok. Tem, acho que tem o Mano Zagaia, que estava aí, mas o Rest in Peace para ele. Exato. São esses. E agora aqui na Malta Nambula. Convida a Malta Nambula, quero gritar. Não pula. Mas, também tem o professor Lai. Ok. Tem o Mr. Rama. Mas fala a graça, pá. Ela fala a palavra. Também está bravo. Agora vamos achar o que é essa questão. Porque eu sou de escutar qualquer música, estás a ver? Quando a música é transmitida pela boa mensagem. Exato. Então. Quando eu estou a falar de macuas, então tipo, estou a achar, tipo, depois me explica, ué, bro, tá, se tem beats de macuas, para quê? Ah, quer dizer, lá quando você sente beats de artistas macuas, as pessoas perguntam, por que que... Yeah, tá a sentir... Como é que fala aquela macua de lá, como é que é? Podes falar um pouco? Eu não sentir beat, ó, filhinho, bro. Por isso que eu vejo a sorrir. Assim está na, tipo, Mas enfim, epá, é nossa música. Mas realmente eu gosto de música, uma coisa. Ah, realmente gostas? Sim. Eu penso que eu estou a falar de Ama. Mr. Ama. Professor Lai. Mas que é esse? Yasley, ok? São gajos que transmitem uma boa mensagem. São gajos que transmitem uma boa mensagem. Exatamente. Falando em mensagem. 5 artistas que você acha que esses artistas, realmente não estão a cantar nada. Ei, mano, eu não sei. Ah, não sabes? Não sei, sim. Não, pode ser lá da sua zona, lá. Não sei. Porque não posso vir julgar pessoa para... 5 artistas, então, que cantam super nice. Ok. Da minha província, do Cabo Delgado. De Cabo Delgado, okay. Tem o Mendes. Ok. Tem o Vojo. Vojo. Exatamente. Ok. Tem o Eizi. Eizi. Tem o Idrissi. Ok. Mas quem mesmo? O... Chibunga. Quero de Lina. Tô rindo o quê, não? Quando é mamá? Estás a rachar o quê? Estás a falar de Carlos de Lina, depois estás a rachar o quê? São esses aí. Tá? São esses? Sim, ok. Meu caro, é assim, nós estamos a retar mesmo, estamos a uns passos largos para terminar o nosso programa. Porque, epa, hoje em dia, você sabe, internet, todo mundo já ia reclamar internet, não internet, então, nós devemos reduzir exatamente, as horas. Eu gostaria de saber, agora, o que se pode esperar do... De mim? Florencio. É Florencio, né? É Florindo. Florindo, exatamente. Exatamente. Florindo. Eu já tenho letras prontas e preciso de uma gravação e um vídeo. Exato. Tenho a certeza que... Até em agosto eu tenho que fazer vídeo com o Branca. Ok. Meus pecados. Vai ser um vídeo, mas nem louco. Yeah. Além do Cabo Delgado. Mas o que vamos lá? Fala por menos 30 segundos. Eu peço para escolher uma música de rap qualquer, mas que não seja sua. Mas deve ser uma música muito vulgar que você conhece. Já que disse que gosta muito do Azagai. Conheces Rei Bravo? Rei Bravo conheço. Conhece música de algumas músicas de Rei Bravo? Não muitas. Mas eu perguntei algumas. Algumas tenho, mas... Em Decora? Não tenho. Ok. De Azagaia tens? Sim. Podes cantar aqui pelo menos um minuto? Aqui para um berço nem precisas ter nascido. Mata-te na barriga da tua mãe com comprimido. Mata-te a tua mãe ou então desconhecido. Com a mesma tesoura que cortaram o teu umbigo para morrer. Pode ser feitiço, porque
Teus pais queriam subir no serviço, deram-te como sacrifício aos ossos difíceis. Acaba desgraçado, assassinado por um vício. E juro para morrer, vais dizer o que tu pensas. Se defendes com as tuas crenças, matam com as tuas crenças. Aqui para morrer nem precisas ter doenças. Há juízes que moram por ler as sentenças. Nem precisa ver, não precisa ser velho para morrer de uma AVC. Aqui podes morrer se não souberes ler. Mores sem saber o que comes é veneno. Mores porque és grande, mores porque és pequeno. Aqui quando mores não acordas no terceiro dia. Regam de baixo, regam pelo sétimo dia. Aqui quando mores levam-te ao suicídio. Matam-te a rir depois de um convívio. Ok! Matam-te a rir depois de um convívio. É assim, você hoje tens a oportunidade de escolher um artista, no seu ponto de vista aqui, merece ser o ministro da cultura, vais dizer fulano de xixi, e porque acha que esse fulano de xixi merece ser o ministro da cultura. Vamos? Deslax, estás a complicar as coisas. Aí para facilitar ainda. Isso aí é trabalho de casa, irmão. Mas eu iria falar da Zagaia. Não, vais falar dos vivos. Podes falar de, dos Munas lá flash, na zona. Tem um Flash. Flash em si. Ok, do seu ponto de vista, Flash em si merecia ser o ministro da cultura. Exatamente. Por quê? Porque as mensagens dele na música são boas. Eu você conhece que... alguma música de Flash em si? Sim, conheço, sim. Conhece? Sim. Podemos desafiar? Não. Mas você conhece? Não, desculpa. Geralmente agora aqui vai ser difícil. Ok. Mas conhece? Mas conheço. Ok. Então, do seu ponto de vista, Flash é enciclopédia, né? Sim. Merecia ser o ministro da cultura. Sim. Ok. Estamos na reta final mesmo. Gostaria de deixar esse espaço para que falasses mais. Próximos beats. Você acha que vais fazer com... Vais fazer a música Pecados, se não estou errado. Meus pecados. Exato. Contacto. 84-429-7335. 84-429-7335. Ok. É tudo. Beijos, abraços. Beijinhos. Beijinhos vai para minha mãe. Que também tem me apoiado bastante. Okay. Para os meus amigos que me dão suporte e que inimigos também que não gostam de mim. Vocês inimigos? Também, exatamente. Vocês esses também, inimigos é o quê, pô? São inimigos. Ah. É inimigo. Haters. Haters, né? Yeah. Fitinas. Yeah, na fitina. Ah, ok. Yeah, saludo. Saludo para vocês também. Para minhas amigas. Fala pra tua namorada, tá amanhã pra mim. Cara. Minhas amigas, acho que eu não tenho namorada. Bro, não tem namorada? Posso levar teu telefone, não é de acertar ali? Não tem problema, não tem problema, eu tenho namorada. Ah, mas então gosta das 5, né? Não, das 5 não, mas... É. Usa mais, mas nem sabão ou sabonete. Gosta de sabão ou sabonete? Não. Eu não tenho namorada. A questão é, gosta de sabão ou sabonete? Você não me perguntou, tem namorada ou tem esposa? Tens namorada ou esposa? Exatamente, eu tenho esposa. Ah, você é casado? És casado? Amiga, pergunta. És casado? Ah? És casado? Sou. Ok. Tens quantos filhos? Ainda não tenho filho. Mas isso aqui não é... Até o namorado é casado. Mostra lá esse anel, você que está... Oh, tá aqui. Esse é dedo do anel? Ah, tá aqui. Isso... Não é de compromisso. Se calhar, se cruzaram lá no bar. Eu tenho esposa. Sim, tem esposa, sim. Mano. Não, além de 5. É. Além de 5, tá falando de esposa mesmo. Esposa sim, que se pega com sabão, depois de ouro, sabonete. Aqui, não por onde estou, tô aqui da minha esposa. Nada. Ok, então é tudo. Como é que se chama sua esposa? Ah, da Maxi. Não, quero saber se realmente estás casado. Oh, não pode, pá. Não pode. Para isso. Ok, então queremos nós, de forma encarecida...
agradecer por apareceres no nosso programa. Exatamente. Dizer que essa é a casa, volte mais. Estamos aqui para servir o artista. Vamos fechar com o seu vídeo, clipe, chama-se Cabo Delgado. Exatamente. Que por sinal, nós vamos passar aqui pela primeira vez. Agradecer ao Delmatzi, geração também, pela oportunidade que eu tive, ele deu a mim. Estou muito grato por isso. Não há nenhum problema. Então, queremos agradecer. Está fazendo muito frio, por isso a minha voz não está boa. Então, queremos agradecer a todos os estimados internautas, aos que seguem o nosso canal, Geração 21. Sigam no Facebook, Geração 21, no YouTube, Geração 21. Em especial aos que seguem a minha página, Delmax de Meca. Sigam também a página nova do Alpedro, chama-se Alpedro Fotografia e Mídia, se não estou errado, né? Alpedro Mídia e Fotografias. Então sigam a página do Alpedro Mídia e Fotografias, porque ela precisa de um empurrãozinho. Uma mão lava a outra e as duas lavam a cara. Então, exatamente, vamos nos unir pela causa, final de tudo. É mesmo aquilo porque nós queremos dar o suporte aos artistas. Em relação aos artistas que eu citei aqui, eu citei meus amigos também que têm uma boa relação. Se calhar, eles podem pensar que, pá, Delmax está a querer manchar-me. Não é mais nesse sentido. É mesmo na desportiva, porque é uma questão que... Mano, vamos lá nos ajudar, mano. É para se o fulano comprar carro, mil vezes te darem boleia contra o vizinho, se ele não dar boleia também, pá, você já fez sua parte. Do que veres alguém desenvolver que nem sabes onde é que aplica o dinheiro? É mais nice tu saberes que, pá, dei mil metros de casa, deu Max, comprou uma camisola, né? Usou, está bonito. Do que um que vai levar só mil metros de casa, ir curtir com pessoas estranhas que você nem conhece. Então, para amanhã ver pedir ajuda dele. Se você quer ver o seu próximo mudar, desenvolver, crescer mentalmente, é preciso que tu dês a mão, é preciso que tu dês a oportunidade para melhor saber criticar. Tu deverias me colocar a correr com Lil Wayne. É. Exatamente. Deveria fazer o quê? Me colocar a correr com Lil Wayne. Colocar a correr como Lil Wayne. Sim. Para isso, vamos falar isso. Um featuring. Vamos falar isso no privado. É tudo. Então, eu quero avisar ao Elvistar, epa. Elvistar é mau puto. De repente veio, se calhar é uma saudade do Elvistar por ser mau puto. Tem o Maurício Cleva, que é mau puto. Tem o Luiz Amado, que é mau puto. Mas outros maus putos. Aquele abraço. Pode estar para breve o novo ataque dos terroristas no norte de Moçambique. O alerta partiu da consultora Pangeis de Risco. De acordo com uma nota sobre a violência em Moçambique enviada aos clientes, a que a agência Lusa tem acesso, os analistas advertem que, de acordo com fontes locais, espera-se um ataque à localidade aqui de Moçambique. Ok, foi numa noite onde ouvi as gritarias. A voz do socorro era sua artilharia. O cabo se encontrava mal, as pessoas devoravam como canibal. Canibalismo, irmãs do mesmo sangue, pessoas da mesma pátria. Ouvi notícia, povo chorando pela província. Eu vi um puto a ser cortado de sangue frio. Eu vi uma casa ser bombardeada naquela madrugada. São pessoas sem paixão, sem conexão. O povo sente o seu vazio, sem força de continuar. Tu estás feliz do outro lado, né? Cabo meu, o que se passa eu já não sei. O mundo tá feliz do outro lado e tu vives mal no buraco. Teus filhos são condenados que lutam pela guerra, pelo um pedaço da terra. E a desgraça de um país que já não muda nada. É um país sem democrático, província analfabeto. Não há esperança na criança, sorriso já foi roubado. Província tá alucinado, o povo sem caminho, o povo sem o teto. O povo que caminha sem Jesus, sem Moisés. O povo condenado, nós queremos caminhar. Ter a força no horizonte, ter as forças nas crianças. Ter as forças no país, ter as forças no destino. Numa só província que se lixe o parlamento, sempre com o mesmo elemento. O povo sem acampamento, quem és tu, onde estás? Sem acalhamento, o cabo está cinzento e o mundo está violento. Um sorriso camuflado, província sem consulado e o povo está sendo explorado. A Pangeia se risca, diz ainda que devem ser esperados mais ataques à Palma, uma vez que os insurgentes procuram recuperar o controle do território e estender o seu controlo a norte de Macimboa da Praia. O governo de Moçambique tem reiterado que o ataque ao norte é um ataque a todo o país,
e assegura que serão os moçambicanos. Ok, mundo encurralado, nós corremos com a vontade e limitações, sem abrigo neste mundo de ilusões. Aurora sem noção, um cabo sem nação e um quintal sem patrão. Escavo da escuridão que navega na confusão. O povo já perdeu o sono, é uma noite ofensiva. Deves dormir gradeado, com medo de perder o pedaço da sua veia ou perder a sua aldeia. Neste mundo sem piedade, o mundo sem bondade, o cabo está sendo roubado, nós vivemos distraídos. Nós somos os culpados, limpamos a sujeira que não sabemos de onde vem. E lá no fundo é só fachada, são feitos de borracha. Como é que celebras quando o teu mundo está em chama? Como é que olhas quando o teu mundo te chama? Rest in peace para os que foram. Aquele abraço, nós somos filhos sem pai. Um livro sem a capa, um livro sem texto. O presidente Filipe Nyusi afastou o envolvimento direto da comunidade internacional na solução do conflito. No entanto, durante a cimeira extraordinária da dupla troika da SADC, defendeu o reforço da cooperação na vigilância transfronteiriça. Desde 2017, vários grupos islâmicos armados têm semeado o terror na província de Cabo Delgado. A violência escalou nas últimas duas semanas depois de ataque à Vila da Palma. Dezenas de pessoas morreram e milhares de residentes foram obrigados a fugir, agravando ainda mais a crise humana, que atinge cerca de 700 mil pessoas na província desde o início dos conflitos. Pode estar para breve um novo ataque dos terroristas no norte de Moçambique. O alerta partiu da consultora Pangeia Risk. De acordo com uma nota sobre a violência em Moçambique enviada aos clientes, a que a agência Lusa teve acesso, os analistas advertem que, de acordo com fontes locais, espera-se um ataque à localidade aqui da perto. Ok, foi numa noite onde ouvi as gritarias. A voz do socorro era só artilharia. O cabo se encontrava mal, as pessoas devoravam como canibal. Canibalismo, irmãs do mesmo sangue, pessoas da mesma pátria. Ouvi notícia, povo chorando pela província. Eu vi um puto a ser cortado de sangue frio. Eu vi uma casa sem bombardeada naquela madrugada. São pessoas sem paixão, sem conexão. O povo sente o seu vazio, sem força de continuar. Tu estás feliz do outro lado, né? Cabo meu, o que se passa já não sei. O mundo tá feliz do outro lado e tu vives mal-humorado. Teus filhos são condenados que lutam pela guerra, pelo um pedaço da terra. E a desgraça de um país que já não muda nada. É um país sem democrático, província analfabeto. Não há esperança na criança, sorriso já foi roubado. Província tá alucinado. O povo sem caminho, o povo sem o teto. O povo que caminha sem Jesus, sem Moisés. O povo condenado, nós queremos caminhar. Ter as forças no horizonte, ter as forças nas crianças. Ter as forças no país, ter as forças num distrito. Numa só província que se lixe o parlamento, sempre com o mesmo elemento. O povo sem acampamento, quem és tu, onde estás? Sem acalhamento, o cabo está cinzento e o mundo está violento. Um sorriso camuflado, província sem consulado e o povo está sem explorado. A Pangeia Risk diz ainda que devem ser esperados mais ataques a Palma, uma vez que os insurgentes procuram recuperar o controle do território e estender o seu controlo a norte de Macimboa da Praia. O governo de Moçambique tem reiterado que o ataque ao norte é um ataque a todo o país e assegura que serão os moçambicanos. Ok, mundo encurralado, nós corremos com a vontade e limitações, sem abrigo neste mundo de ilusões. Aurora sem noção, um cabo sem nação e um quintal sem patrão. Escavo da escuridão que navega na confusão. O povo já perdeu o sono, é uma noite ofensiva. Deves dormir gradeado, com medo de perder o pedaço da sua veia ou perder a sua aldeia. Neste mundo sem piedade, o mundo sem bondade, o cabo está sendo roubado. Nós vivemos distraídos, nós somos os culpados. Limpamos a sujeira que não sabemos de onde vem. E lá no fundo é só fachada, são feitos de borracha. Como é que celebras quando o teu mundo está em chama? Como é que olhas quando o teu mundo te chama? Rest in peace para os que foram. Aquele abraço, nós somos filhos sem pai. Um livro sem a capa, um livro sem texto. O presidente Filipe Nyusi afastou o envolvimento direto da comunidade internacional na solução do conflito. No entanto, durante a cimeira extraordinária da dupla troika da SADC, defendeu o reforço da cooperação na vigilância transfronteiriça.
Desde 2017, vários grupos islâmicos armados têm semeado o terror na província de Cabo Delgado. A violência escalou nas últimas duas semanas depois de ataques à Vila da Palma. Dezenas de pessoas morreram e milhares de residentes foram obrigados a fugir, agravando ainda mais a crise humana, que atinge cerca de 700 mil pessoas na província desde o início dos conflitos. Bitch, please. Já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? E isso mesmo, temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Isa, Yasley, Big Z, LCN, Be Crazy, Marisa Bragança, Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica par dos nossos programas. Você é o Ministro da Cultura. Mas ok, você escreve? Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murati Nimiteko Sawe. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui, na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online.